O programa Saber Direito dessa semana é com o professor Fábio Souza. O curso é sobre direito previdenciário. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br. Estamos de volta com mais um programa Saber Direito. Nesta semana. Estamos estudando a pensão por morte e o auxílio reclusão, benefícios previdenciários. E na aula de hoje, nós vamos estudar a situação dos dependentes da primeira categoria, que além do cônjuge e do companheiro, que já foi objeto da nossa análise no encontro anterior, também tem direito à pensão por morte. Além disso, vamos abordar os dependentes das demais categorias, segunda categoria com os pais e terceira categoria com o irmão. Nós vamos encontrar o artigo 16 da Lei 8.213 dividido em três categorias de dependentes. Na primeira categoria, cônjuge, companheiro, filhos. Segunda categoria, os pais. E terceira categoria, o irmão. Havia, no passado, uma quarta categoria de dependente a pessoa designada. Porém, a atual redação do artigo 16 da Lei 8213 de 91 excluiu a pessoa designada do rol de dependente. Ficamos, então, com uma questão. O que acontece se alguém é considerado dependente ou é designado dependente, já há muitos anos atrás, porém, o óbito do segurado ocorre agora, quando já não é considerado mais ou a pessoa designada no artigo 16 da Lei 8.213, de 91. O que vai determinar a situação de dependência? Nós vamos encontrar é, a situação de dependência marcada pelo, pela data do óbito ou será pela data em que a pessoa foi designada? A matéria já foi objeto de questionamento judicial. O que nós vamos ter como resposta é que o determinante é a data do óbito e não a data em que a pessoa é designada. Então vejam, como o artigo 16, inciso 4o, foi revogado pela lei 9032 de 1995, mesmo que uma pessoa tenha sido designada como dependente antes de 95, ela não vai fazer jus à pensão por morte se o óbito ocorreu após a lei 9032. Então, o artigo 16, inciso 4o, da lei 8213 de 91 foi revogado pela lei 9032 de 95, sendo, portanto, a data do óbito o determinante para saber se a pessoa designada é ou não dependente. Quem poderia ser designado no passado? Bom, era designado o menor ou uh, o idoso com quem para uh, em relação aos quais havia dependência econômica. Então, o menor dependia economicamente do segurado, o idoso dependia economicamente do segurado, ele poderia ser designado como dependente. Isso acabou, não existe mais essa possibilidade desde a Lei 9032 de 1995. Bom, nós vamos então trabalhar com três categorias. Na primeira categoria, nós já sabemos que existe presunção de dependência econômica. Discutimos isso na nossa aula passada. O cônjuge, o companheiro. Já foram, já foram objeto de nossa atenção. E agora vamos analisar o filho. Como fica a situação do filho? Há três possibilidades do filho ser considerado dependente para fins previdenciários. A primeira delas é o filho até 21 anos de idade. Então, o filho até 21 anos de idade é considerado dependente. A segunda possibilidade é o filho inválido. E, finalmente. Como terceira possibilidade, nós temos o filho que essa é uma novidade importante, o filho que tem uma deficiência física, mental ou intelectual que o provoque a sua incapacidade civil absoluta ou relativa declarada judicialmente. Então, nessas três hipóteses, o filho pode ser considerado dependente para os três nós vamos trabalhar também com a presunção de dependência econômica. Precisamos apenas verificar se essa presunção é absoluta ou relativa também em relação a eles. Ora, vamos começar a nossa análise com o filho de até 21 anos. A primeira observação a ser feita é que esse filho de até 21 anos vai ser considerado dependente é, ainda que o óbito do segurado ocorra quando ele tenha completado mais de 18 anos, já tenha a maioridade civil. A lei 8213 é de 91. Em 1991, estava em vigor o Código Civil de 16, que estabelecia a maioridade civil aos 21 anos de idade. Ora, quando o novo Código Civil chega, Dizendo que a maioridade civil agora é aos 18 anos de idade, surgiu uma dúvida no direito previdenciário se a idade de 21 anos da Previdência deveria agora ser interpretada como 18, idade da maioridade civil. A jurisprudência, porém, já está consolidada ao afirmar que a idade aqui é indicada não por conta da maioridade. A idade é indicada por conta de um critério específico para a previdência social. Aos 21 anos, a pessoa vai perder a condição de dependente, e não aos 18. Com isso, nós é, temos a afirmação jurisprudencial, doutrinária e mesmo administrativa de que a dependência previdenciária não está vinculada à maioridade civil. Completo 18 anos. Continuo sendo dependente e previdenciário e vou receber a pensão por morte até os 21 anos de idade. O que não pode acontecer é a emancipação. Se eu for emancipado, nessa hipótese, eu perco a condição de dependente, seja pela emancipação pela vontade dos pais, seja pela emancipação por qualquer uma das situações que a determine. Então, nós vamos ter ali é, casamento, emprego, é, economia, economia própria. Tudo isso vai fazer com que a pessoa perca a condição de dependente. A administração pública traz um caso que ela flexibiliza esse entendimento. Para o INSS, a colação de grau em curso superior não vai provocar a perda da condição de dependente. É evidente que essa colação de grau em curso superior vai, é, vai ser uma raridade né? quando nós estamos falando aqui de uma idade de até 21 anos. É possível, claro que é, né? mas não vai ser algo que vai ser extremamente frequente, vai ser um pouco menos comum. Agora, essa colação de grau em curso superior não vai prejudicar se ela ocorrer. Antes dos 21 anos não vai prejudicar o reconhecimento da condição de dependente, sem problema. A grande questão não está aí. A grande questão ocorre nas outras hipóteses de emancipação. Bom, mas ficamos com uma incoerência, porque se eu trabalho com a emancipação gerando a perda da condição de dependente, mas a emancipação só pode ocorrer até os 18 anos. O que acontece entre 18 e 21 anos, eu estou ali em uma das hipóteses que o Código Civil traz como hipóteses de emancipação, mas ela ocorre a partir dos 18 anos. Não vou falar mais de emancipação, porque eu já tenho maioridade civil. A interpretação razoável dessas normas jurídicas é Buscar entender que o determinante aqui não é propriamente a emancipação, porque não é a maioridade civil que provoca a perda da condição de dependente, logo, não é a própria emancipação, mas é a situação fática que conduz à emancipação que vai gerar a perda da condição de dependente. Logo, pouco importa se ela ocorre antes ou depois dos 18 anos de idade. Se ela ocorrer antes dos 18 anos de idade, ela vai gerar emancipação e perda da condição de dependente. Se aquela situação ocorre após os 18 anos de idade, ela não gera emancipação, porque a pessoa já tem maioridade civil, mas ocasionaria a perda da condição de dependente. Essa é a maneira mais lógica de interpretarmos de maneira razoável e sistemática a previsão do direito civil. E a previsão do direito previdenciário. Ora, aos 21 anos eu perco a condição de dependente. Mas eu pergunto, essa condição de dependente dos filhos até os 21 anos é uma condição que está amparada pela existência de presunção de dependência econômica absoluta? Ora, Aqui, para o filho de até 21 anos, não existe na jurisprudência sinalização de é, flexibilização dessa presunção. Então, tanto na jurisprudência quanto na doutrina, o filho, até 21 anos, ele, na maior parte do entendimento doutrinário e no entendimento jurisprudencial quase absoluto, nós vamos encontrar uma presunção absoluta de dependência econômica nessas hipóteses. Existe na doutrina. Algumas vozes que indicam que a partir dos 18 anos de idade, com a aquisição da maioridade civil entre os 18 e os 21, nós teríamos a relativização dessa presunção. Então, ela seria absoluta até os 18, e entre 18 e 21 anos, ela se transformaria numa presunção relativa. Isso, porém, é ainda bastante incipiente, esse entendimento, e nós vamos. Afirmar com alguma tranquilidade que a presunção da dependência econômica para o filho até os 21 anos é uma presunção absoluta, sem muitos problemas. Ora, mas eu pergunto: o que acontece se esse filho atinge os 21 anos, mas ele está ali estudando, ele está ali cursando uma faculdade, ele está é, de alguma forma. Ainda é, investindo na sua formação. Ora, sobre esse assunto, nós temos uma pergunta de um telespectador: É possível prorrogar a pensão por morte para o filho maior de 21 anos? Essa pergunta ela é muito importante e gera muita confusão. Será que é possível para um filho que está estudando? Completou 21 anos, ele pode continuar a receber a pensão por morte? Eu lembro a vocês que nós estamos trabalhando aqui o Regime Geral de Previdência Social, INSS. Nós não estamos trabalhando aqui a previdência do servidor público, nem tampouco outros ramos do direito, como o direito de família ou o direito tributário. Ocorre que em alguns regimes próprios de previdência, então, a previdência em alguns estados, em alguns municípios, a previdência desses servidores, é, prorroga a condição de dependente do filho até os 24 anos, se ele estiver estudando. E fazem isso inspirados na disciplina do direito de família, bem como no direito tributário, especialmente a legislação do imposto de renda. Então, a legislação específica do município e do estado gera para o servidor público. Público, então, Previdência do Servidor Público, a possibilidade, se a sua lei específica prorrogar, de prorrogar essa pensão para o filho além dos 21 anos. Mas aqui, no regime geral de Previdência Social, essa possibilidade não existe. A Lei 8.213, no artigo 16, não abre campo para a extensão da condição de dependente além dos 21 anos de idade, ainda que ele esteja estudando. E a jurisprudência. É, afirma que esse entendimento, que é o entendimento do INSS, de que aos 21 anos acaba e a lei não prorroga, é o entendimento correto. Essa é a posição do Superior Tribunal de Justiça e é também a posição da Turma Nacional de Uniformização, que inclusive sumulou a matéria no seu enunciado 37. A súmula 37 da Turma Nacional de Uniformização afirma, portanto, que a prorrogação... Da condição de dependente não existe, ainda que o filho esteja estudando. Então, a pendência do estudo universitário, do estudo, seja de ensino superior ou mesmo ensino médio, nenhum desses vai prorrogar a condição de dependente além dos 21 anos. Então, às vezes está lá a pessoa feliz, né? Passei no vestibular, vou começar agora o estudo, e aí é, comemora, abre lá uma cara. Uma cara champanhe para comemorar, poderia ter economizado, brindado com uma bebida mais barata, porque aos 21 anos vai acabar a condição de dependente, vai cessar a pensão por morte, não tem jeito. Tudo bem? Bom, então aos 21 anos de idade cessa a condição de dependente. Resolvemos o primeiro filho. O outro filho é o filho inválido. Em relação ao filho inválido, temos diversas controvérsias jurisprudenciais. A primeira delas é a seguinte: filho inválido não significa filho com incapacidade civil. Invalidez é impossibilidade de trabalhar. Então um filho inválido ele pode perfeitamente ter capacidade civil. Basta imaginar alguém que tem um problema cardíaco gravíssimo, não consegue dar um passo porque se cansa extremamente. Esse filho inválido, ele vai ser considerado dependente, mesmo que ele mantenha a sua capacidade civil. Ele é plenamente capaz, ele tem capacidade civil, porém ele não tem condição de trabalhar, ele tem uma invalidez. Para fazer jus à pensão por morte, essa invalidez deve ser total. Então, essa condição de dependente em razão de filho inválido Depende de uma invalidez total. Não adianta estar incapacitado para exercer sua atividade habitual. Eu preciso de uma invalidez para qualquer atividade que lhe garanta a subsistência. Então, essa invalidez dará direito à pensão por morte, mesmo que tenha mantida a sua capacidade civil. Ora, filho inválido, mas essa invalidez. Precisa ocorrer até quando? E aqui nós estamos diante de um dos pontos mais polêmicos do debate da pensão por morte e do auxílio-reclusão. A lei fala que o filho inválido é dependente, não estabelece o momento em que essa invalidez deve aparecer. Ora, a grande questão é se esse filho inválido é dependente, e essa invalidez pode aparecer a qualquer momento, será que ela pode aparecer inclusive após os 21 anos de idade? Então ele completa 21 anos, não tem mais dependência em relação ao seu pai, mas aos 26, 27 anos sofre um acidente e fica inválido. Será que quando o pai morrer dali para frente, ele vai ter direito à pensão por morte? Ora, a administração pública para interpretar o artigo 16 da lei 8213, afirmando que essa situação de invalidez deve ocorrer antes dos 21 anos de idade. Para o INSS, portanto, quando o segurado completa 21 anos, o dependente completa 21 anos de idade, ele perde a sua condição de dependente. E se ele ficar inválido posteriormente, como já rompeu o laço de dependência, ele não volta a ser dependente. Vejam: o segurado está vivo, seu filho completa 21 anos, perdeu a condição de dependente. O segurado ainda vivo e o filho completa 25 anos, a condição de dependente não vai retornar. Quando ele sofre aos 25 anos um acidente e fica inválido, ele não vai ter direito à pensão por morte quando lá na frente o seu pai falecer. Esse é o entendimento do INSS. Então, para o INSS, a invalidez tem que, tem que ser apresentada antes dos 21 anos de idade. A jurisprudência tem diversas decisões em sentido contrário. Nós vamos encontrar a Turma Nacional de Uniformização com alguns precedentes em sentido contrário. O STJ, da mesma forma, afirmando que aos 21 anos de idade, aos 21 anos de idade, ele perde a condição de dependente. Mas se ele ficar inválido antes da morte do segurado, ele recupera a condição de dependente. Então o que é determinante na data da invalidez não é que ela ocorra antes dos 21 anos de idade, mas que ela ocorra antes da morte. Esse parece ser o entendimento mais adequado ao. Que está previsto na lei. Diz a lei 8.213 que o filho inválido é dependente. Ela não está dizendo que o filho que ficou inválido até os 21 anos é dependente. Então, o artigo 16 da lei 8.213 estabelece simplesmente que o filho inválido vai ser dependente. Ora, como eu não posso criar ou limitar um direito via atos administrativos, eu não poderia limitar esse direito. Previsto no artigo 16 da lei 8.213, por meio da, dessa interpretação tão restritiva, que na verdade não é uma interpretação, na verdade está extrapolando o poder regulamentar e está estabelecendo aqui uma restrição não prevista em lei. Ocorre que é, o INSS persiste, no seu entendimento, né, tem algumas. Ações civis públicas debatendo o assunto, já houve decisão determinando que o INSS passasse a adotar outro entendimento, mas nós vamos encontrar a sustentação da autarquia afirmando que a condição de dependente, por ser filho inválido, tem que ser adquirida antes dos 21 anos de idade. Esse entendimento permanece firme. Agora surge na Turma Nacional de Uniformização, um novo precedente, uma nova decisão, trazendo um entendimento intermediário. Uma decisão extremamente recente da Turma Nacional de Uniformização, vem afirmando que nem de um lado, nem de outro. O que aconteceria é que ao completar 21 anos de idade, o filho perde a condição de dependente. Se ele fica inválido após os 21 anos de idade, ele Pode recuperar a condição de dependente. Então a turma não disse nem que ele vai recuperar, nem que ele não pode recuperar. Ficou numa situação intermediária, dizendo que pode recuperar. E para fazer isso, a Turma Nacional de Uniformização disse que a presunção de dependência econômica aí é uma presunção relativa. A presunção de dependência econômica, nesse caso, seria uma presunção relativa de dependência econômica. Então, após os 21 anos de idade, após os 21 anos de idade, e o filho fica inválido e a sua condição de dependente, na verdade, fica condicionada à comprovação da condição de dependente, ou pelo menos da não comprovação de que ele tem condição de se sustentar. Qual é a grande crítica que o INSS faz ao primeiro entendimento? E aí, isso é corrigido com essa nova postura da Turma Nacional de Uniformização. O grande problema do primeiro entendimento é que eu posso ter uma pessoa que ficou inválida após os 21 anos de idade, e após os 21 anos de idade, ele já estava trabalhando. Já estava contribuindo para a Previdência Social. Então, ele vai ficar inválido e vai ter direito a uma aposentadoria por invalidez. Em razão da sua filiação à Previdência Social, ele tem aposentadoria por invalidez. Só que, se ele é um filho inválido e está recebendo aposentadoria por invalidez, o que vai acontecer é que a adoção do primeiro entendimento significa que ele. Vai cumular a pensão por morte de filho inválido com a aposentadoria por invalidez. Ora, por esse entendimento novo da Turma Nacional de Uniformização, muito possivelmente nesse caso, ele não faria jus à pensão por morte, porque ele até pode recuperar a condição de dependente, mas como ele tem a sua aposentadoria por invalidez, ele não vai ter dependência econômica, porque ele antes já trabalhava, já tinha sua renda e agora está aposentado por invalidez e não vai ter ali dependência econômica em relação aos pais e por isso eu flexibilizando a presunção de dependência econômica, negaria a pensão por morte para esse filho. Então em relação ao filho inválido, em relação ao filho inválido, nós temos que, Trabalhar com é, essa situação que ainda está um pouco confusa na jurisprudência. O que nós temos então? Para o filho inválido, corrente número um, o filho inválido pode ser considerado, vai ser considerado dependente, não importando a data em que ele fique inválido, desde que seja antes do óbito do segurado. Então, se ele ficou inválido antes da morte do segurado, não interessa se foi antes ou depois dos 21 anos, ele vai ser considerado dependente, com presunção de dependência econômica. Entendimento número 2, que é o do INSS. O filho inválido só adquire a condição de dependente se a invalidez for anterior aos 21 anos de idade. Essa é a postura da administração pública. Terceiro entendimento, entendimento intermediário. Adotado em recente julgado da turma nacional de uniformização. Nós teremos ali é, a condição de dependente mantida, mesmo que a invalidez ocorra após os 21 anos. Porém, porém, a presunção de dependência econômica deve ser interpretada de modo relativo. Como consequência, o fato dele ser inválido por si só não lhe garante o direito à pensão por morte. Ele pode ter ficado inválido além dos 21 anos, mas vai ter que provar que dependia economicamente do segurado. Vejam, ele ficou inválido com 25 anos e, a partir desse momento, o pai passou a sustentá-lo. Quando o pai morre, a Previdência vai substituir o pai no sustento desse filho. Se o pai não o sustentava, a Previdência não tem o dever de substituir esse pai. Esse entendimento, então, parte da ideia de flexibilização da ideia de presunção de dependência econômica. Ora, uma possibilidade também do filho, além dos 21 anos, em razão da invalidez, receber a pensão por morte é quando ele está recebendo a pensão por ser menor de 21 anos, então o segurado já morreu. Ele está recebendo a pensão e antes de completar 21 anos ele fica inválido. Veja, uma situação diferente da anterior. Na anterior, o segurado estava vivo. Agora, o segurado já está morto, ele já está recebendo a pensão. Se antes de completar 21 anos ele fica inválido, Aí eu vou mudar o título da pensão, ao invés de ser pensão em razão da idade, vai ser a pensão em razão da invalidez. Então, quando ele completa 21 anos, ele continua a receber a pensão, porque não há aqui um rompimento da dependência. Ele era dependente por ser menor de 21, passa a ser dependente por ser inválido, mantendo a sua dependência durante todo o tempo. Então, essa também é uma possibilidade do filho inválido receber a pensão mas ainda uma grande novidade. nós teremos agora o filho com deficiência, filho com deficiência com direito à pensão. Meus amigos, essa novidade foi trazida para a lei 8.213 em 2011 foi a lei 12.470 de 2011, lei 12.470 de 2011, que traz mais um dependente, o filho com deficiência. Mas algumas coisas ainda estão em aberto, principalmente a regulamentação. A pensão por morte para o filho com deficiência ainda não foi regulamentada. Nós tivemos grandes avanços no campo da proteção da pessoa com deficiência. Houve a regulamentação da aposentadoria especial para a pessoa com deficiência. Houve é, avanços nos, em termos constitucionais para a proteção dessas pessoas. Mas aqui nós tivemos a previsão legislativa que ainda não foi colocada em prática por falta de regulamentação. Então, hoje, para o filho com deficiência garantir a sua pensão, eu preciso recorrer ao Judiciário. Mas vamos entender um pouco melhor essa questão. Vejam, o filho com deficiência ele vai ter direito à pensão, mas essa pensão ela vai depender primeiro da caracterização da deficiência. E o que é deficiência? Bom, é, o conceito de deficiência hoje é um, defe, um conceito que tem status constitucional isso porque nós temos a Convenção de Nova York sobre o direito das pessoas com deficiência, Convenção de Nova York sobre o direito das pessoas com deficiência, e essa convenção nos traz o conceito de deficiência, que não tem nada a ver com invalidez. Deficiência significa é, uma é, dificuldade, um impedimento de longo prazo, de natureza Física, mental, intelectual ou sensorial, que é associado a barreiras de diversas naturezas, de diversas espécies, coloca a pessoa em uma situação de desigualdade de oportunidades. Essa Convenção de Nova York sobre é, o direito das pessoas com deficiência é o único tratado internacional aprovado, internalizado. De acordo com a sistemática do artigo 5 parágrafo 3 da Constituição, e que por isso tem é, o mesmo status de norma constitucional. Então nós temos no nosso bloco de constitucionalidade, que inclui a nossa Constituição e a Convenção de Nova York, um conceito de deficiência. Nós vamos trabalhar com esse conceito. E eu gostaria que vocês notassem que a ideia do conceito de deficiência, que eu mencionei a vocês, é não mais associar a deficiência à invalidez, mas associá-la à ideia de desigualdade de oportunidades. Quando nós trabalhamos, portanto, com a deficiência, ao invés de invalidez, nós vamos falar em desigualdade de oportunidades. A desigualdade de oportunidades ela vai entrar aqui de maneira bastante forte para que eu possa. É caracterizar essa condição ela vai ser gerada pelas barreiras, vai ser gerada pelas barreiras que associada a esse impedimento vai dar origem à deficiência. Essas barreiras elas podem ser de natureza física, de natureza mental ou de natureza intelectual. Porém, aqui, para a concessão da pensão por morte, eu preciso de uma deficiência que seja, Física, seja mental ou intelectual, eu excluo a deficiência física e excluo a deficiência sensorial. Apenas a mental e a intelectual é que vão dar direito à pensão. Essa deficiência física e a deficiência sensorial só darão direito à pensão se houver invalidez, mas aí entra no filho inválido. Quem tem deficiência é mental ou intelectual. Pode ter direito à pensão por morte, ainda que eu esteja falando de alguém com possibilidade de trabalhar. E essa é a grande novidade. Mas qual o grau de deficiência? Deve ser um grau de deficiência capaz de gerar incapacidade civil, ou absoluta ou relativa. Incapacidade civil que, segundo a lei, deve ser declarada judicialmente. Declarada judicialmente. Então, com isso, nós já sabemos quem são os filhos capazes de receber pensão por morte. Nós temos ali o filho menor de 20 anos, o filho inválido e o filho que tem é, deficiência mental ou intelectual que provoca incapacidade civil ainda que relativa, desde que declarada judicialmente. Na segunda categoria de dependentes, nós temos os pais. Pai. Pai e mãe. Mas nós temos uma pergunta de um telespectador: A avó pode receber pensão pela morte do neto? A avó tem direito? O avô tem direito? Bom, o artigo 16, inciso 2, nos fala que os pais têm direito: pai, pai e mãe. Ora, será que o avô também vai ter direito? Vamos primeiro compreender essa segunda categoria de dependente. Quando eu trabalho com o artigo 16, inciso 1, é, eu tenho presunção de dependência econômica. E agora, no inciso 2, essa presunção acabou. Não é qualquer pai que vai ter direito à pensão. Não é qualquer mãe que vai ter direito à pensão. Apenas o pai que dependia economicamente do segurado. Apenas a mãe que dependia economicamente do segurado. Essa dependência econômica. Ela vai ser provada, mas não é uma dependência absoluta. Eu não preciso demonstrar que o filho sustentava o pai, sustentava a mãe. Essa dependência pode existir ainda que o pai tenha uma renda, ainda que a mãe tenha uma renda, mas que o filho contribuía de maneira efetiva e de maneira fundamental para o sustento dos pais. É isso que eu preciso demonstrar. E não um sustento total, absoluto sem qualquer renda por parte do pai ou da mãe. A mãe então pode ter renda, o pai pode ter renda e mesmo assim dependerem do filho para a sua subsistência. Ora, essa dependência que vai ser comprovada em relação ao pai, em relação à mãe, será que eu poderia estendê-lo, estendê-la também aos avós? Olha, é essa dependência em relação aos avós, essa questão dos avós, ela hoje, ela encontra alguns julgados isolados estendendo a pensão por morte também aos avós. Mas não porque eles são avós, mas geralmente nessas situações nós estamos diante de uma situação em que existiria por parte do avô, por parte da avó, a assunção de uma de um papel de pai, de mãe. Até um julgado do STJ bastante interessante que fala: "Nesse caso, a avó vai ter direito, na verdade, o avô vai ter direito, porque, apesar de ser avô, na verdade ele foi pai. Ele assumiu todas as funções de pai durante toda a vida e agora o filho neto o estava sustentando. E ele, que era biologicamente avô, mas socialmente era pai, acabou encontrando na jurisprudência, no judiciário, o respaldo para o seu direito a pensão por morte, já que esse filho e neto faleceu. Essas situações do avô, e do, avó, da, do avô e da avó são situações, portanto, que excepcionalmente a jurisprudência garante a pensão para eles. Mas a prática é que o entendimento majoritário garanta a pensão apenas para o pai e para a mãe que comprovem a dependência econômica. São audiências geralmente muito dolorosas, porque nós estamos ali diante da mãe que perdeu seu filho e que, às vezes, é, está ali durante a audiência revivendo momentos muito, de muita dor, de muita angústia. Né? A audiência que mais me marcou na vida foi uma audiência relacionada à pensão por morte de dois filhos em uma tragédia no município de Niterói, no Rio de Janeiro. Quando de repente um morro, né, por conta das chuvas, acabou deslizando e a mãe perdeu os dois filhos nessa tragédia. E ela estava ali para pedir pensão pela morte dos filhos. Mas veja como a dependência econômica é fundamental. Ela estava querendo receber a pensão pela morte dos filhos, mas ficou demonstrado que, na verdade, os filhos não a sustentavam. Era ao contrário. Ela sustentava os filhos. E aí. A previdência social não pode cumprir o papel de amenizar a dor moral, apenas cumprir o papel de amenizar o impacto financeiro pela morte dos filhos, que nesse caso não existia e ela não tinha direito à pensão por morte. Bom, então nós estamos diante aí dessa segunda categoria de dependentes que são os pais. Podemos ir agora para a nossa terceira categoria de dependentes que trata do irmão. O irmão será considerado dependente caso seja inválido, menor de 20 anos ou com deficiência, então nas mesmas condições do filho. Nas mesmas condições do filho. Só que nós temos uma diferença. O irmão precisa preencher as mesmas condições do filho e ainda apresentar a Dependência econômica. As mesmas con condições do filho e ainda apresentar a dependência econômica. Avançando um pouco mais, nós temos que analisar ainda a situação dos equiparados a filhos. Os equiparados a filhos estão no artigo 16, parágrafo 2 da Lei 8.213 de 91. O artigo 16, parágrafo 2 nos fala do enteado. E do menor tutelado. O enteado e o menor tutelado serão equiparados a filho caso comprovem a dependência econômica. Então, morre o padrasto, o enteado tem direito a receber pensão pela morte do padrasto? Sim, desde que comprove o recebimento, é, a dependência econômica. A lei exige que ele seja designado mas a jurisprudência flexibiliza e mesmo a administração pública flexibiliza essa exigência. Então nós não precisamos ali a indicação prévia do segurado para a caracterização da condição de dependência, tanto do enteado quanto do menor tutelado. O que a gente vai precisar é a comprovação da dependência econômica. Porque imaginem que esse enteado possa receber pensão pela morte do seu pai. E, nesse caso, é uma pensão que o faça ter independência financeira e, por conta disso, não dependia economicamente do, ente, do padrasto. Então, a morte do padrasto, para ele, não vai ter impacto econômico, consequentemente, não vai fazer jus à pensão por morte. Mas, se ele comprovar que dependia economicamente do segurado... Ele vai ter direito à pensão por morte. O caso do menor tutelado entra na situação idêntica. Se o menor tutelado depende economicamente do segurado, o segurado, faltando, a previdência vai substituí-lo e vai pagar pensão por morte a esse tutelado. Se o segurado não sustentava, se o segurado não mantinha ali uma relação de é, ajuda econômica ao tutelado, então a sua morte não vai gerar impacto econômico e a Previdência não tem o dever de pagar pensão por morte. Nessas situações de equiparado a filho, a situação que mais chama atenção não é a doenteado nem a do tutelado. Essas estão bem resolvidas pela legislação. Mas a situação do menor sob guarda. Como fica a situação do menor sob guarda? Bom, a história da proteção previdenciária do menor sob guarda está tem origem na, no Estatuto da Criança e do Adolescente, Lei 8.069 de 90, que no seu artigo 33 diz que o menor sob guarda é equiparado a filho para todos os fins e diz mais, diz que é equiparado a filho para todos os fins, inclusive para fins previdenciários. Então, o menor sob guarda é equiparado a filho para todos os fins, inclusive para fins previdenciários. Ora, se é equiparado a filho para todos os fins, inclusive para fins previdenciários, ele faria jus à pensão por morte. A redação original do artigo 16, parágrafo 2º da Lei 8.213, de 91, fala a mesma coisa, falava a mesma coisa. Dizia que o menor sob guarda seria equiparado a filho, na mesma condição, nas mesmas condições que o enteado e que o menor tutelado. Ou seja, ele precisaria comprovar a dependência econômica e, uma vez comprovada a dependência econômica, ele faria jus à pensão por morte. Porém, isso mudou em 1997. A lei 9528 de 97. 9528 de 97 alterou o artigo 16, parágrafo 2º da lei 8213 e excluiu o menor sob do rol de dependente. Então a lei excluiu o menor sob do rol de dependente. E ficamos então numa situação bastante peculiar. O menor sob guarda era dependente no regime geral. Ele continua a ser dependente nos regimes próprios, na maior parte deles, mas a Lei 8.213 o excluiu do rol de dependentes aqui, do regime geral, do INSS. Como fica, então, essa situação? Bom, a jurisprudência, ela definiu que essa exclusão, ela, na, na realidade, que o artigo 16, parágrafo 2 atual, ela, de fato, ele, de fato, tenta revogar o artigo 33 do ECA, parcialmente, como a redação original da Lei 8213. Então a intenção do legislador é excluir o menor sobguarda do rol de dependente. Fixando essa premissa, nós precisamos é, discutir se é possível essa exclusão. Então, uma vez definido que o artigo 16, parágrafo 2, busca excluir o menor sobguarda do rol de dependente, o que a gente precisa saber agora é se isso é viável, especialmente se isso é constitucional. E nós temos um longo debate a respeito da constitucionalidade da exclusão do menor sob guarda desse rol de dependente. Esse debate ele chegou ao STJ, chegou à Turma Nacional de Uniformização e recentemente chegou ao Supremo Tribunal Federal. Como nós temos, então, a posição da jurisprudência. O Superior Tribunal de Justiça, ele adotou um entendimento restritivo em relação à sua função judicante e disse o seguinte: como o assunto envolve matéria de controle de constitucionalidade, ainda que por pela via difusa, controle concreto de constitucionalidade, não cabe ao STJ, segundo a própria Corte, o controle, fazer essa análise. Então, segundo o STJ, deve ser aplicada a Lei 9528 de 97 e ponto final. Então, para o Superior Tribunal de Justiça, atualmente, o menor sob guarda está excluído do rol de dependentes do Regime Geral de Previdência Social. Isso não foi tranquilo no STJ. Durante muitos anos houve divergência entre as duas turmas que integravam a sessão que tinha competência para julgar a questão previdenciária. Essa função, essa competência, era atribuída à terceira sessão e a quinta e a sexta turmas tinham divergência a respeito da exclusão do menor sob guarda. É, a jurisprudência da terceira sessão acabou sendo pacificada e hoje mesmo com a mudança para a primeira sessão do STJ, nós continuamos aí com a postura do STJ é, excludente né? postura excluindo o menor sobguardo do rol de dependente. A matéria chegou na Turma Nacional de Uniformização, que acabou decidindo também das duas formas nós temos precedentes nos dois sentidos na Turma Nacional de Uniformização. E hoje acaba chegando ao Supremo Tribunal Federal por força de ação direta de inconstitucionalidade recentemente ajuizada. Ora, nós vamos trabalhar com essa com esse questionamento pautando então é, o seguinte, a o seguinte roteiro de questionamento de inconstitucionalidade. A grande questão é que é a seguinte: o artigo 227 da Constituição traz um princípio, o princípio da proteção integral ao menor. Ora, se eu tenho um princípio, eu tenho um mandado de otimização, segundo o conceito de Alex. Então, eu aponto no sentido e tenho que fazer o máximo para chegar naquela meta constitucional. Eu tenho a determinação para que o poder público e mesmo toda a sociedade façam o máximo para cumprir aquele objetivo, para caminhar naquela direção. Se eu garanto, por força do artigo 227, proteção integral ao menor, eu avancei nesse ponto, quando eu disse que o menor sob guarda tinha direito à proteção previdenciária. Então, eu avancei para garantir proteção previdenciária ao menor sob guarda. Se eu retiro a proteção do menor sob guarda, eu estou retrocedendo. E aí teríamos a vedação ao retrocesso, impedindo ali a exclusão do menor subguarda do rol de dependente. Uma das formas de se extrair a eficácia dos princípios condicionais seria a própria vedação ao retrocesso. E, por isso, eu não poderia retroceder no grau de proteção já alcançada para o menor, no caso, o menor subguarda. Não podemos esquecer que o próprio princípio da vedação ao retrocesso é um princípio passível também de ponderação. Temos que aguardar, portanto, a posição do Supremo Tribunal Federal na análise dessa questão. Mas hoje, hoje é, há mais decisões contrárias à inclusão do menor subguarda do que favoráveis à inclusão do menor subguarda nesse rol de dependente. De Essa é uma questão que vem atraindo muita atenção. Veja, a alteração dali lei foi em 97 né? e até hoje. Nós não temos uma solução, mas é algo a ser talvez valorado de modo, de modo mais adequado pelo legislador, já que nos regimes próprios de previdência, inclusive no regime próprio federal, o menor sobreguarda continua sendo considerado dependente para fins previdenciários. Pois bem, então já falamos dos equiparados a filhos. Mas temos ainda uma pergunta de um telespectador: Irmão com deficiência é dependente previdenciário? Essa pergunta ela é muito interessante porque o filho com deficiência é considerado dependente, o irmão também vai ser. Essa deficiência, como é, iniciamos falando quando estávamos tratando do filho, é uma deficiência que precisa ser uma deficiência mental ou intelectual. A ideia aqui é a inclusão da pessoa com deficiência. Aliás, começo destacando que a emenda 47, emenda constitucional número 47, substituiu o termo deficiente no texto constitucional por pessoa com deficiência. Então, ao invés de falarmos em deficiente, Juridicamente fica mais adequado falarmos em pessoa portadora ou pessoa com deficiência. E acontecia uma coisa bastante cruel com a pessoa com deficiência, seja como filho, seja como irmão. Ele era classificado como inválido, e aí para ter acesso à pensão por morte, ele deveria assumir a condição de inválido. E com isso você criava um ambiente de restrição para a inserção dessa pessoa no mercado de trabalho. A pessoa é, tinha receio de buscar um posto de trabalho. E o que acontecia na prática era que esse, essa pessoa com deficiência assumindo a função ao aspecto de invalidez por receio de perder o benefício acabava então excluído completamente do mercado de trabalho. Uma das formas de proteção à pessoa com deficiência é o estímulo à sua inserção no mercado. E para isso, ela precisa ter a certeza que essa tentativa, essa busca de inclusão no mercado de trabalho não vai prejudicá-la. Ora, então o irmão com deficiência, o irmão com deficiência, assim como o filho com deficiência, ele está é, bem caracterizado ali como uma pessoa que é válida, que pode trabalhar. Porque se fosse inválido, eu ficaria com a redação original da lei, porque ele já tem ali filho inválido, irmão inválido. Nós estamos numa situação distinta, estamos numa situação em que ele tem capacidade de trabalhar, mas tem a sua deficiência. Ora Nesse caso, ele vai poder procurar um trabalho, procurar se inserir ali no, na, na condição de trabalhador, entrar no mercado sem medo, porque se der errado, ele vai retomar a sua condição de pessoa com deficiência sem acesso ao mercado de trabalho, mas mesmo com acesso ao mercado de trabalho, ele continua sendo dependente. Ele pode tentar... Se tiver êxito, maravilha, ele continua sendo dependente. E ainda melhor, com êxito no mercado de trabalho. Agora, se ele não tiver êxito, ele não precisa ter medo. Isso é fundamental para o irmão. Porque quando eu trabalho com filho, eu tenho uma presunção absoluta de dependência econômica. Ele obtém êxito no mercado de trabalho, então já não vai ter é, ali, em princípio, necessidade de receber a pensão. Porém, como o filho tem presunção absoluta de dependência econômica para o entendimento majoritário, ele vai trabalhar, mas mesmo assim vai receber a pensão por morte. Em relação ao irmão, vejam, ele pode trabalhar, só que se ele precisa comprovar a dependência econômica, pode ser que esse trabalho faça com que ele não dependa mais economicamente do segurado. E com isso ele se liberta da dependência e vai trabalhar é, e, e sobreviver com os frutos do seu trabalho. Agora, se eventualmente dá errado, ele não consegue, ele perde o posto de trabalho, ele não precisa se preocupar, porque mesmo assim ele vai continuar é, sendo dependente. Então vejam, no que fala, no que tange a pessoa com deficiência, seja filho, seja irmão, não interessa se existe validez ou invalidez. Ele é feito exatamente para os casos em que, mesmo podendo trabalhar, a pessoa vai ser considerada dependente. Agora, essa dependência para o irmão precisa ser uma dependência, depende de uma comprovação da dependência econômica. Se ele trabalha, mas a renda não é suficiente para sustentá-lo, ainda assim permanece a dependência econômica. Pois bem. Então, em resumo, nós analisamos aqui a situação do filho menor de 21 anos, o filho inválido, filho com deficiência. Chegamos à conclusão que em relação a esses três permanece a presunção de dependência econômica. Avançamos para estudarmos a situação dos pais. Vimos que os pais podem ser considerados dependentes desde que comprovada essa dependência econômica. Agora, os avós, eles estariam fora dessa situação, porque os avós, eles não estão relacionados na Lei 8.213, de 91, estariam excluídos do rol de dependente, a não ser em situações excepcionalíssimas em que eles assumiriam, de fato, o papel de pais. E aí, há alguns precedentes jurisprudenciais que atraem ali os pais, esses pais-avós, para a cobertura previdenciária. E o irmão, nas mesmas condições do filho, também vai ser considerado dependente, desde que comprove a dependência econômica. Temos ainda a situação dos equiparados a filhos: o menor tutelado, o enteado e a discussão em torno do menor sob guarda. Para encerrarmos. Esse bloco, gostaria de trazer uma novidade que ainda não encontrou respaldo no âmbito jurisprudencial, mas na doutrina já começa a ser trabalhada, é, que é a questão do nascituro. Imaginem que uma mulher esteja grávida, o pai da criança não é seu cônjuge, não é seu companheiro. Mas ele é, já tem o dever de alimentar aquele nascituro. Então nós temos ali os alimentos gravídicos sendo devidos, né? porque na verdade são pagos à mãe em razão do filho. Se eventualmente esse pai falece, é, há já na doutrina alguns, algumas vozes sustentando que a Previdência Social deveria pagar pensão por morte. Para o nascituro. Enquanto ele é nascituro, a mãe vai recebendo em nome próprio. Quando nasce a criança, você muda, ela passa a receber em nome da criança. Essa é uma novidade e que certamente dará é, algum, alguma controvérsia a ser debatida pelos tribunais nos próximos anos. Com isso, nós esgotamos estu o estudo dos dependentes. A partir da nossa próxima aula, poderemos começar a estudar os benefícios em espécie. E começaremos pelo estudo do cálculo da pensão por morte e do auxílio-reclusão, avaliando, além do seu valor, a forma como ela é dividida, rateada e as suas cotas são cessadas ou suspensas. Isso nós deixaremos para o próximo encontro. Aguardo vocês! Tem dúvida sobre o assunto? Mande um e-mail para nós! Saberdireito.stf.jus.br Você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br